Soninho. Olha o grito da pantera. Fala galera, está começando mais um Fui Ver de Graça. Por quê? Porque de graça é mais gostoso. Por quê? Porque de graça é mais gostoso. Meu nome é Renato Costa. Meu nome é Lucas Almeida. Quem quiser me adicionar no Instagram, gente, tá aqui embaixo. Renato Glamour, meu Snap também. Posto várias coisas interessantes. Não. E, na verdade, o programa é só isso mesmo. Só pra pedir divulgar vida nas redes sociais. Obrigado. Tá, obrigado. Acabou. Valeu, falou. Tchau, tchau. Oitavo filme do Tarantino, qual o nome? Os Oito Odiados. A história é bem Let's Go. Let's go. História de dois caçadores de recompensa que pegam uma mulher lá que fazia parte de um negócio grande, porque eu não posso falar porque senão eu tô dando spoiler. É, entendeu? Mas faz parte de um negócio muito grande. E aí dá confusão, tem tiro, sangue, porrada, só não tem bomba que Valesca Popozuda não deixou usar. Rala sua mandada. A história aqui são dois caçadores de recompensa que vão parar em uma espécie de estalagem por conta estalagem, de uma por uma nevasca. E aí se desenrola toda a história, eles encontram pessoas que de certa forma já estão atreladas à vida deles, né? Sim, só que eles não sabem. Só que eles não sabem como nem por quê. É. E aí a história se toda se desenrola ali num ambiente só, basicamente o filme todo com o ambiente. Parece uma história muito simples. E, de certa forma, até que é, assim, tem um momento, assim, do meio pro final, tem uma profundidade maior, mas a introdução, que é a maior parte do filme mesmo, né, a introdução de cada personagem, a introdução da premissa que vai desenrolar a história, é a maior parte do filme, e é simplesinha mesmo, né, até todo mundo chegar nessa estalagem e você entender por que estão lá, né, é bem simples, é bem simples, é. Mas é um filme muito bom. Eu fui com muita, muita, muita expectativa, aí acabou que ela não foi atingida, assim. Chegou perto, mas não foi atingida. É a mesma coisa pra mim, eu cheguei, afinal de contas, parece até repetitivo estar falando isso, mas é um Tarantino, é um Tarantino. A gente tem uma expectativa, entendeu? Porque todo o filme nome Tarantino carrega poder, literalmente o nome, falando. Todo filme do Tarantino, quando você vai assistir, mesmo que cheio de expectativas, as expectativas são ultrapassadas, né? E nesse... Não ultrapassou. Chegou perto, mas não ultrapassou. É um dos filmes que pode concorrer ao Oscar. Sim, a gente estava comentando sobre isso. A gente até acha algumas categorias pelas quais ele pode concorrer. Melhor roteiro. Melhor roteiro, melhor direção. Quiçá, melhor filme. Melhor filme não sei, mas com certeza melhor ator coadjuvante. É, né? Talvez. Entendeu? É, que trilha foi sonora. Trilha sonora também, mas também como... E fotografia. Como fotografia. É. E a Jennifer Jason Leigh, que ela fez a Daisy, que é... Melhor atriz? Talvez uma melhor atriz coadjuvante. Arrisco a dizer, assim. Que pipoca, Luquita? Então, a gente tava conversando aqui sobre a pipoca antes e... Criamos uma categoria especial. A gente criou uma categoria especial por quê? Porque é um filme de Tarantino, é muito bom, mas não é o melhor, não bateu a expectativa. Então não chega a pipoca grande. Mas também não é só uma pipoca dói média. Dói dizer isso, dói, mas não chegou a pipoca grande. Não chegou lá. Mas também não é só uma pipoca média, por quê? Porque é um Tarantino. É um Tarantino. É a mesma coisa que você falar que uma obra de Picasso é ruim. Não é ruim, é um Picasso. Então a gente decidiu criar a categoria de uma pipoca... média. Com um refrigerante grande. Exatamente. Pra acompanhar, perfeito. Você tá no cinema, tá vendo aquele filmezinho, uma pipoquinha, refrigerante, show de bola. Ou então o quê? Seja de humanas, beba uma água de coco, um suco natural. Mas, e venda sua arte na praia. Sim. E depois de vender sua arte na praia, interaja conosco. Pessoal de humanas talvez não vai interagir porque não usa muito bem as tecnologias, mas assim... Você que é de uma exatas que tá assistindo a gente, entendeu? Por favor, interaja conosco através do e-mail tvunicarioca@unicarioca.edu.br. Mandem o quê? Críticas, sugestões e abraços. Manda gif. Assim, sabe aqueles gifs da Xuxa? Adoro. Sim. Pode mandar, gente. Inscreva-se também no nosso canal, que é o quê? youtube.com. Saiu.
fundo, assim, de verdade. Esse veio lá de dentro. Esse veio lá de dentro. TV Uni Carioca. E deem um like nesse vídeo e comentem também. Compartilhem com compartilhem, gente. Vamos todos assistir Tarantino. Vamos. Se a gente falar algum filme que você não conheça, procure assistir. Porque procure é assistir. Ou então procura a gente. Você o quê? Que é estudante da Uni Carioca. Para a gente no corredor. Paga um lanche. E a gente dá dicas de filmes. Exato. E é isso. E é isso aí, gente. Valeu. Sim. Beijo. Agora tem que ir no mercado, gente, encontrar a mamãe que tá me esperando, coitada. Pra carregar o peso.